Nesse final de semana, temos uma das lutas mais importantes para o MMA brasileiro em 2024. Caio Borralho terá a maior oportunidade da sua carreira contra o ex-desafiante ao cinturão, Jared Cannonier. Uma luta muito difícil, mas que pode trazer uma grande esperança para o Brasil na categoria dos médios. Vamos falar disso no vídeo de hoje, porque eu vou dar agora o meu palpite para a luta entre Jared Cannonier e Caio Borralho. Pessoal, vocês já devem conhecer a Stake, certo? A patrocinadora oficial do UFC e a nova parceira aqui do canal. E para a luta desse sábado, aproveitando que o Caio Borralho também é parceiro da Stake, tá rolando uma promoção especial para a luta dele. E é o seguinte, se o Caio vencer no primeiro round, seja por nocaute ou finalização, você ganha o dobro da sua aposta. E não precisa apontar o método, basta apostar no Caio que se ele vencer no primeiro round, você vai ganhar o dobro do valor. Ah, e tem também a promoção da decisão dividida. Se o lutador que você apostou perder por decisão dividida, você recebe todo o seu dinheiro de volta. Pois é, somente na Stake você tem acesso a essas promoções especiais, por ela ser a patrocinadora oficial do UFC. E acho que agora estão pegando leve, porque já teve promoção de ganhos triplos, que foi na luta do Alex Poitin. Então pessoal, aproveita, corre que a luta já é amanhã e cria sua conta na Stake. Acesse o link no primeiro comentário fixado, ou então acesse esse QR Code aqui na tela e use o código FIGUEIRAMMA para criar sua conta lá na Stake. Mas lembrando, pessoal, joguem com responsabilidade e moderação. Voltando ao assunto, a categoria dos médios é uma das, se não a mais importante para o Brasil dentro do UFC. Até porque foi nela que o nosso maior lutador reinou durante 7 anos seguidos. Além, claro, que foi essa categoria que também introduziu o Alex Poitin dentro do Ultimate. Mas, pessoal, vocês sabiam que desde a queda do Anderson Silva, ou seja, nos últimos 11 anos, apenas 4 lutadores brasileiros disputaram esse cinturão dos médios? Foram eles, Lyoto Machida, Vitor Belfort, Paulo Borrachinha e Alex Poitin, que foi o único desses 4 que conseguiu vencer. O único brasileiro que foi campeão dos médios em mais de uma década. E agora que o Poitin subiu para a categoria dos meio pesados, a gente vê uma verdadeira escassez de brasileiros na elite da categoria. O mais próximo que a gente tinha de uma disputa de cinturão é o Paulo Borrachinha, que hoje ocupa a 8ª colocação do ranking, mas por outro lado, ele vem de 4 derrotas nas últimas 5 lutas. Ou seja, tá muito longe de disputar o cinturão. E olha que ele é a nossa maior esperança. Mas isso pode estar prestes a mudar, porque Caio Borralho vai enfrentar nesse sábado o Jared Cannonier, 5º colocado do ranking dos médios. Se vencer, ele vai conseguir um passe expresso para dentro do top 5 da divisão e vai ficar precisando de só mais uma vitória para conseguir disputar o cinturão dos médios. Uma categoria que tá aberta, já não temos mais um campeão dominante nos médios há muitos e muitos anos. Mas óbvio, o Cannonier tá longe de ser serviço dado. Eu já falei que eu gosto dele, gosto do Cannonier pela forma como ele evoluiu desde a sua chegada no UFC. Ele não tem nada de extraordinário, não tem base no kickboxing, no jiu-jitsu e nenhuma arte marcial. Mas ele aprendeu a jogar com as cartas que ele tem. Virou uma espécie de tanque tático, um cara que tem força e tem pegada de peso pesado, porque ele estreou nessa categoria, mas que hoje usa as suas armas de forma calculada, sem se afobar muito. E foi com esse jogo conservador que ele chegou à disputa pelo cinturão dos médios. Ainda assim, não dá pra negar que o Cannonier hoje já passou da casa dos 40 anos de idade. E apesar dele continuar atuando muito bem, inclusive é invejável pra um cara dessa idade, não há como negar que ele tá na fase final da carreira. E é clara a intenção do UFC com essa luta, é fazer aquela clássica troca de guarda, pegar o Caio Borralho, que é a grande promessa do momento, e colocar ele para assumir o lugar do Cannonier, que já tá no fim da sua jornada. Em entrevistas, o Caio tá dizendo que vai ser um serviço rápido, que ele pretende que já tem o jogo mapeado para vencer o Cannonier até dentro do primeiro round. Eu confesso que eu não acredito muito nessa tese, até porque o gorilão é muito duro na queda e tem uma defesa muito boa quando o tanque de combustível ainda tá cheio. Não sei se essa foi a estratégia programada, já que ele só teve 5 semanas para se preparar para a luta. Mas eu prevejo que essa vai ser uma luta mais conservadora. Acho que a cria da Fight Nerds tem alguma carta na manga, vai jogar de forma inteligente e fazer o necessário para vencer essa luta, que, como eu
falei, é a maior oportunidade da carreira dele. Pela experiência do Cannonier, já que o Caio Borralho nunca lutou 5 rounds dentro do UFC, e acredito que em toda a sua carreira, eu ainda vejo um leve favoritismo para o Jared Cannonier. Mas dessa vez o meu voto de confiança vai para a cria da Fight Nerds. E apesar de não ter total certeza que essa luta vai acabar ou não no primeiro round, o meu palpite final é Caio Borralho pela via rápida. Mas e aí, pessoal, vocês confiam no meu palpite ou será que a maldição do Carlos vai reinar mais uma vez? De qualquer forma, pessoal, o melhor lugar para você apostar, você que é fã do UFC, é na Stake. Somente lá você vai ter acesso a essas promoções exclusivas. Depósito e saque via Pix, atendimento humanizado 24 horas por dia e, como eu falei, as melhores promoções do mundo das lutas. Você que é fã hardcore do MMA, o melhor lugar para você apostar, o único lugar para você apostar, é na Stake. Então, pessoal, aproveita, corre, cria sua conta lá na Stake, acessa o link no primeiro comentário fixado ou o QR Code que tá aparecendo aí na tela e usa o código FIGUEIRAMMA para você jogar na melhor plataforma do mundo das lutas. E é isso, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, já ativando o sininho das notificações para não perder o próximo conteúdo. E é isso, muito obrigado por terem assistido e até a próxima.